Começando mais um vídeo pro canal aqui. Hoje o que nós vamos mexer, ó, geladeira zona. Não tá muito na nossa praia não, mas vamos dar uma customizada nela. A geladeira ela já tem algum tempo que tá com a gente. Ela quebrou os bracinhos, aí o Dudu já tampou os buracos dos bracinhos aqui. Nós vamos dar uma pintura nela, dar uma customizada, uma plotada nela, para deixar ela bem zero mesmo, vamos colocar na nossa garagem lá fora. Então aqui, ó, nós já jogamos uma tinta nela uma vez, mas ela tá toda detonada. Filma aqui, Jéssica, para ver. Ela não, a tinta não ficou legal aqui onde que pegava, então nós vamos dar um talentozinho nela e deixar ela estilo artesanal mecânico. Aí pessoal, o que é nosso trampo hoje aqui, ó? Já tiramos a porta dela, que a porta dela vamos plotar. Essa geladeira nós vamos colocar outra geladeira na cozinha, essa geladeira vai ficar na nossa garagem. Então nós vamos fazer ela estilo artesanal mesmo, estilo mecânica. Então nós já mandamos plotar a porta dela e eu tô querendo fazer uma pintura nela estilo pátina, estilo hot rod mesmo, antigo. Vamos fazer uns puxadores diferentes para ela. Então vamos ver se consegue fazer uma pintura assim mais envelhecida nela. Aí você me pergunta, Dudu, você sabe fazer? Você sabe fazer? Não. Vou aprender nessa geladeira. Então vamos lá, vamos chegar ao Mai. Pessoal, já tô aqui no trabalho, tô fazendo as máscaras da pintura, que a gente vai usar esse peão aqui e essa coroa. Então, o esquema vai ser o seguinte, a gente só vai colocar lá, pintar por cima e tirar. Então, já vou fazer aqui o da coroa e também ontem eu já dei uma passada no sucatões de moto aqui, ó. Olha os bichinhos que eu achei. A gente vai estar usando dois deles para fazer os puxadores da geladeira. A gente vai fazer um esqueminha com uma chapinha parafusada na lateral e vamos colocar eles lá, vai ficar bem bonito. Então, fique no aguardo, vou aqui continuar o trabalho.
aprovado. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Que burro. Mas é claro, burro. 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 Mas você é mesmo um tonto. Seu burro. Que burrico. Ai, que burrinho. Ai, que burro. Etapa, lixei a geladeira, dei uma papelada nela. Na verdade eu passei só a 220, uma 400 e uma 600. Ela ainda ficou um pouquinho de arranhado. Mas como a pintura vai ser pátina, então acho que não tem muita frescura não. Não preparei porque a geladeira tava boa a pintura dela, então ficou um sinalzinho de lixa. Mas isso aqui, como vai ser a pátina, não tem importância. Então o que eu vou fazer? Eu vou bater um prata, que é o prata que sobrou da tinta do meu carro, entendeu? Vou bater o prata para depois, o Dudu fez essas forminhas aqui, ó. Aqui nós vamos colocar e fazer uns desenhos de engrenagem nela. Então eu vou bater esse prata, depois eu vou bater o preto, já fazendo isso aqui, o prata vai ficar de fundo para isso aqui. Vou bater o preto, mas forçando nos cantos, aí depois a gente vem, lixa ela e vou envernizar com verniz fosco automotivo. Então esse é o plano, né? Vamos ver se vai dar certo, se vem dar certo. É isso aí. De prata aqui. Agora nós vamos pro preto, fazendo as engrenagenzinhas aqui de sombra, e vou caprichar no preto aqui para fazer a pátina. Depois nós vamos correr uma lixa e invernizar ela. Estamos em mais uma etapa aqui, ó. Terminei de pintar, então eu fumacei o prata por debaixo do branco, fumacei o prata em cima do branco, fiz as coroas
com as máscaras com preto, reforcei bem o preto nas lateral dela e vim com o prata de novo e dei uma fumaçada em cima. Então agora eu vou lixar pra dar o toque de pátina, igual do lado de cá. O lado de cá eu já lixei. Dá uma olhada como é que ficou o lado de cá, ó, Dudu. Ah, top. Tá vendo? Como é que a luz tá aí? Aí o prata por baixo dá um tom de primer, mais envelhecido e um desgaste nela. Então agora aqui é só se tivesse um dourado, podia bater um dourado aqui para dar um tom de mais ferrugem nela. Mas como eu não tenho, nós vamos fazer com as tintas que a gente tem. Agora eu só vou invernizar com o verniz fosco. Então é isso aí a parte da nossa geladeira Hatlook. Mais um vídeo finalizado, mais um trabalho finalizado aqui. Nossa geladeira Hatlook, né, Dudu? É. Nossa geladeira aqui que vai para nossa garagem oficina ali. Então tá aí, ó. Fizemos a plotagem da porta dela. Fizemos a pintura de pátina na lateral. E fizemos puxadorzinho aqui de biela e pistão, ó. Então tá aí, agora ela vai ficar aqui por enquanto, porque nós estamos começando a fazer a construção da nossa garagem lá em cima lá. Vou até mostrar lá pra vocês lá. Então por enquanto ela vai ficar aqui, depois ela vai lá pra cima lá, fazer uma garajona estilo americana. Aí e bati um verniz fosco nela também. Ela tá toda invernizada, só porque no verniz fosco. Invernizei o plotter também. Então tá aí nossa geladeirona, ó. Daqui uns dias ela tá lá em cima na Artesanal Mecânica. Vamos lá pra vocês verem como é que tá ficando a nossa garagem lá. Então aqui nós já iniciamos essa semana aqui fazer a garagem. Vamos fazer um mezanino aqui, um mezanino. E por cima dele vamos fazer um lugar de guardar peça e fazer um escritóriozinho. A geladeira vai vir pra cá. A gente já tem um ambientezinho aqui, do lado aqui onde o Niva tá. Então a gente quer fazer uma garajona daquela estilo americana mesmo, uma garagem bem legal mesmo, uma oficina garagem. Futuramente aqui vamos colocar um elevador, nós vamos fazer um mezanino alto, mais alto para a gente colocar um elevadorzinho aqui para a gente trabalhar. Vamos fazer uma churrasqueirinha aqui, estilo Hatch também, do jeito Artesanal Mecânica. Então é isso aí, já estamos metendo brasa na obra aqui, mas como se diz, isso aqui é obra de pobre, né? Então vai demorar um pouquinho, vamos fazendo devagarzinho. E é isso aí. No vídeo aí, Dudu, você coloca umas imagens do jeito que nós estamos pensando em fazer nossa garagem aqui. Umas imagens da nossa garagem retrô que nós vamos fazer aqui.
compartilha aí, dá uma força pra gente aí. Estamos querendo chegar a 1000 inscritos pra gente começar a monetizar o canal. Então, compartilhe nossos vídeos aí, dá uma força, se inscreva em nosso canal aí, pra gente ter mais ânimo pra fazer vídeo aí pra vocês. É isso aí. É nóis. Pessoal, então aqui, voltando de novo para finalizar o vídeo, que eu esqueci de falar os valores que foi gasto na geladeira. O pessoal gosta de saber os valores aí, ó. Então essa customização aqui ficou por menos de R$200. Ficou R$100 do plotter. O plotter tem muita gente que cobra caro aí, dá uma pesquisada. Eu consegui por R$100 a plotagem só da porta. Gastei mais R$80 de tinta, que foi o verniz e mais o preto. Um pouco de tinta eu tinha aqui. Fita, essas coisas eu tinha, lixa também eu tinha. Então ficou a média de R$180, R$190, por exemplo, se fosse comprar lixa e alguma fita alguma coisa, 190, R$200 então. Então esse é o valor da nossa customização. Os puxador, Dudu ganhou foi na oficina de moto e pegou, pediu lá e ganhou, que é pistão e biela velho. Solda, essas coisas a gente tem aqui. A rebite foi baratinho também, que nós compramos para rebitar. Então é isso aí. Customização da nossa geladeira Hatlook aqui por menos de R$200.